seus fedelhos! Ô, Dekar! Foi mal! Ué, humanos, como vocês estão? Estão com saudade de mim? Acho bom estar, senão vou na tua casa te matar. Enfim, estou para voltar segunda-feira com um novo episódio. Mas estamos em dúvida de quem trazer para o próximo episódio. Então comenta aí embaixo quem você quer no próximo app. O comentário que tiver mais likes será o personagem que traremos. Não é, Samuel? Isso vai doer no meu bolso. Tô nem aí, ninguém mandou você ser diretor disso aqui. Comenta aí.